Bem, galera, tudo bem? Gente, acabei de alimentar os peixes aqui, né? E aí eu coloquei aqui para vocês verem, né, que eu fiz um vídeo sobre alimentação, né? Falei um pouquinho e falei que eu coloco um pouco a mais de alimentação, basicamente, além do que seriam 5 minutos. Então, o que que eu faço? Eu tenho a bomba de recalque aqui, Gebão, e, né? Eu desligo ela dá 10 minutos para de alimentação aí, né? Que é o período de alimentação. Só que o que que eu tenho aqui? Os peixes maiores, eles acabam avançando nos menores, eles querem comer tudo sozinho, né? E aí acaba tendo uma certa briga. E aí os outros peixinhos, eles, para eles chegarem na comida, eles meio que esperam a vez deles, né? Então, por isso que é interessante tomar um certo cuidado pela questão do quê? Você tem que se certificar que todos os peixes estão comendo, né? Não adianta você ter, por exemplo, somente uma parte dos peixes se alimentando, né? Então, muitas vezes eu tenho aí o quê? As pessoas colocam, ah, são 5 minutos, é regra, 5 minutos. Eu coloquei, o peixe tem que comer em 5 minutos. Mas a pessoa esquece que ela tem diferentes espécies, né? Se você tem um aquário monoespécie, né, uma espécie só, aí tudo bem, se a regra dos 5 minutos, na minha visão, se aplica, né? Até melhor, para evitar aí qualquer acúmulo. Só que se você tem um aquário com várias espécies ou espécies um pouquinho mais agressivas, né? É complicado você colocar somente os 5 minutos. Então, a dica que eu passo é o seguinte: pense na alimentação de todos os peixes. Para você ter a medida certa, é com o tempo. Então, você vai vendo ali quanto que tem de ração que é suficiente para aqueles peixes ali, né? E aí você vai colocando. No caso, eu tenho um bandeira aqui, né? Esse listrado aqui. Esse bandeira, ele é o peixe mais agressivo que eu tenho, né? Ele acaba quando toda vez que coloca ração, é engraçado, ele bate em todo mundo e é o que aí depois que ele bate em todo mundo aí que ele resolve comer, né? Ele é bem agressivo aí. Ele tá um pouco menos porque eu coloquei uma outra peixinha, né, que estava no meu laguinho. Eu tinha tirado ela um bom tempo porque ela estava bem agressiva na época, né? Não tinha nem os discos, né? Ela Tirei ela, só que o laguinho eu não tenho. É um laguinho que eu deixo do lado de fora, começou o tempo de frio, e aí eu não quis deixá-la lá porque com certeza ela ia morrer, né? Enquanto tava um tempo bom, tudo mais e tal, ela viveu bem, alimentei bem, tudo mais e tal. Quando eu vi que o tempo tava piorando, eu falei: não, vou trazê-la para dentro. Então ela tá ainda um pouquinho desconfiada, né? Coloquei ela ontem no aquário. E o que que acontece? Por isso que ela tá meio desconfiada ainda, não tá muito acostumada com o ambiente, né? Tá acostumado o laguinho que eu tenho, ele tem 500 litros, né? Mas é complicado deixar o peixe lá para morrer, não acho certo isso, né? Só para falar, ah, eu tenho bandeira num lago. Não, pô, você tem que pensar no peixe. Então o que acontece? Mas olha só, para vocês poderem ver é o seguinte, os peixes eles comem, né? Os mais agressivos vão comer primeiro, então vão lá, vão comer tudo mais e tal. Eles estão um pouquinho desconfiados porque a luz do aquário tá ligada, né? Eu nunca deixo essa luz ligada, a não ser quando estou gravando. E aí o que acontece? Então eles vão lá, vão comer. E aí eles acabam meio que normal de quem tem bandeira e tem aí, né, a questão de disco, sabe que muitas vezes eles são agressivos entre eles, né? Então, o que que acontece? Você tem que pensar, que nem eu disse, voltando, né, para não ficar enorme o vídeo, como sempre. Você tem que pensar que os outros peixes também comem. Então, você tem que ter a garantia que eles vão comer. Então, no caso, eu deixo aqui, né, deixo os peixes mais agressivos comerem primeiro, né? Fica essa questão aí de um pouquinho de briga. Todo mundo come, tá? E aí, depois que todo mundo, todos esses agressivos comeram, os outros que são mais pacíficos, né, são mais de boa, acabam chegando perto ali da ração, aí a bomba já tá ligada, tudo mais e tal, e aí eles vão comendo. Então, que nem eu falei, tem que tomar cuidado e se preocupar com a alimentação de todos. Porque senão, às vezes você coloca, vai na regra, por exemplo, dos 5 minutos. Ah, eu coloquei 5 minutos e tal. Ó, meu peixe morreu do quê? Às vezes ele morreu de fome, porque ele não consegue comer, né? Então você tem que tomar esse cuidado aí. Tem que ver, tem que notar. Todos estão comendo, né? Outra coisa, tem peixe que é claro que não vai comer na sua frente, né? Tem peixe que é muito mais tímido. Então eu tenho, por exemplo, os neons. Os neons, olha, eu acho que eu só vi neon comendo, acho que uma vez.
né? Que eu tava bem distante do aquário, aí eu fiquei olhando bem de longe, né? Tava com um tempo a mais assim. Eu vi os neons chegando e comendo. Mas o que que acontece? Você tem que ter a certeza que vai ter ração para todo mundo, né? Então a regra da alimentação é essa: tem ração para todo mundo? Todo mundo come? Então tá beleza. Outra coisa, né? Se você tem um aquário e faz esse método que eu fiz, né? É um método um pouco mais arriscado, eu concordo, né? Porque essa ração vai ficar um pouquinho mais de tempo, né? E tudo mais e tal. E aí, basicamente, pode gerar amônia e tudo mais e tal, que o meu pessoal fala. Só que você tem que ter primeiro, você tem que ter certeza que essa ração vai ser comida, né? Você não vai jogar para, por exemplo, no outro dia cheguei e ainda tem ração. Não. Essa ração tem que ser consumida, né? Tipo, em horas, pelo menos, né? Ela tem que ser consumida. Outra coisa, se você tem muitos peixes, é que nem eu falei, é de novo, o sistema de filtragem. Então, o importante, o coração do aquário é a filtragem. E muitas vezes a pessoa ela se concentra nos peixes e esquece da filtragem. Aí você não vai conseguir manter muito peixe mesmo, não. Tá bom, gente? Só falando um pouquinho da alimentação aí para vocês, né? Deixei aí, tentei deixar aí todo o período da alimentação. Daqui a pouco a bomba vai acabar ligando, né? Que é o um período de 10 minutos. E aí, só para mostrar para vocês aí, para complementar o outro vídeo que eu tinha feito, como é que eu alimento esses peixes, como é que funciona e por que que eu tinha falado que eu deixo um tempo a mais, né? Para eles aí, ó. Né, para dar tempo realmente de todos os peixes comerem. Porque senão, né, você vai ter um ou outro vai acabar falecendo. Beleza, galera? Então vou desligar a luz aqui, né? Vou finalizar o vídeo, vou desligar a luz, deixar o aquário em paz aqui, né? Que nem dizia o meu avô, né? Hora de comer, hora de sossego, eu estou incomodando os peixes, querendo ou não. Então eu vou deixar aí os peixes se alimentando, né? E foi só para mostrar para vocês mesmo, né, algumas dicas aí para vocês verem como é que funciona. Beleza, galera? Valeu! When I see you dancing, I'm like, hola, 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 hola.